Gente, deixa eu te fazer uma pergunta. Você também está apaixonado por essas peças que estão bombando na internet? Pelo menos no meu feed, toda hora aparece uma peça mais linda que a outra. E a gente tem um convite para fazer para vocês de um aulão, onde a gente vai ensinar tudo isso daqui. Sim, com um montão de técnicas, com um monte de dica para você realmente conseguir fazer e utilizar essas peças para decorar a casa, para jardinagem. Jardinagem também. Você pode pensar em lembranças de casamento, ou se você faz aí o seu artesanato, pode colocar um macramê para você pendurar a sua planta. Imagina, até porta-joias, olha só. Muitas coisas, muitas utilidades, e o melhor, em um produto que você dá para usar aí, ó, várias cores, várias texturas, que é o mais importante. Incríveis. E ó, ganhar um dinheirinho. E para isso, eu vou te fazer um convite para esse aulão 100% online e gratuito, que vai acontecer no Insta, tá? No dia 12 de julho. Para você participar é bem facinho. Basta você clicar no link da descrição aqui embaixo, se inscrever e aí a gente te espera lá. Esperamos lá. Eu sou o Peter Paiva. Eu sou o Douglas Tomé. E eu espero você na nossa aula. Beijo!